Porra nenhuma. Bom dia.
Comecei agora. Caralho, essa aqui abre. Essa aqui é a tranca. Não tem como ir primeiro aqui e depois ali ligeiro. Tem alguma coisa, tem que ter dois. Sei lá, é só tripa pra tudo que é lado. Olha isso aqui, homem. Tem passo aqui. Eu não tenho arma. Como é que eu vou matar o cara? Eita. Eita. Esse botão aqui vai dar ruim. Eu nem quero imaginar no que isso aqui passa a serra. Pelo jeito, né? O que que aqui faz? Ah, eu tô conhecendo o jogo mesmo. A hora que eu travar, eu aceito daí. É pra eu pegar alguma coisa e botar. Isso aqui é uma. É como se fosse uma. Um braço mecânico. Mas eu não tenho nada pra pegar. Ainda, né? Eu vi. Eu vi. Eita! Que diabo é isso aqui? Caralho! Cara, eu tô jogando Marauders e tô jogando bem pouco, né? E tô jogando Hell Hot Loser. Você sumiu? Siga a luz, diz eles. Sei não, hein? Deve ter uns bichos doidos aqui. Chama um 38 pra eu me defender. Ó, hein? Legal. Ia. Tem uns trilhos aqui, cara. Alguma coisa vai passar aqui. Um trem. Parece uma fábrica. As fábricas do Brasil. Das que eu dei manutenção. Tem uns trilhos igual esses aqui. Não, eu parei de jogar, não tem ninguém pra jogar, eu não jogo. Joguei com o Ivo Bahia ontem. Ah, parece uns trilhos de produção isso aqui, ó. Nas fábricas tem esses trilhos pra levar peça pra um lado, peça pro outro. Eita, aqui tem outro esqueminha aqui. Aqui tem um elevador. Vou subir nesse elevador, eu não sou louco. Aqui também deve ser um mecanismo de alguma coisa. Ali eu mexo no mecanismo. Aí eu faço o que aqui? Vai. Deve ser uma máquina de descascar melancia, só pelo desenho. O que faz aqui? Ah, pega alguma coisa aí, ó. É, ó. Tô pegando o bagulho. A fábrica de alguma coisa, isso aqui. Pega alguma coisa que. Pega a melancia, leva a melancia ali, descasca e serve pros clientes.